שלי שום פעמונים מצלצלים בבוקר יום ראשון. Ao despertar cada manhã, 70 crianças sabem que alguém espera por elas. Durante os últimos 29 anos, o Centro Educacional da Vitsu, em nome de Antoniette Leon Pfeffer e patrocinado pela Vitsu do Brasil, tem estado lá para elas. O centro se dedica a cuidar de crianças oriundas de famílias que enfrentam problemas da mais grave natureza, entre eles desempregados, incapacitados física ou emocionalmente e viciados em droga. Nosso centro tem várias funções. Cuida das crianças e também dos pais. Serve a famílias que necessitam ajuda na criação dos filhos e nós os ajudamos. O centro funciona de 7 da manhã às 7 da noite. A resposta que recebemos, tanto dos alunos como também de outros órgãos ligados a nós, é muito gratificante. Se não fizéssemos este trabalho, essas crianças ficariam em casa, vagando pelas ruas ou tendo tratamento de pior qualidade. Caminhando pelo bairro de Kiryat Hayuvel, em Jerusalém, onde se localiza o centro educacional, encontramos nomes de ruas que homenageiam as federações judaicas da América do Sul. O próprio centro está situado na Rua Brasil. Sua população é composta de antigos e novos imigrantes, tanto da Etiópia quanto da Rússia, e de famílias com um dos pais ausentes, todos vindo de um nível socioeconômico deficiente. Os jovens usufruem de atividades educacionais, aulas de música, atividades ao ar livre e sensomotoras. Para algumas dessas crianças, o centro da Vitsu representa o único fio de esperança. As dificuldades das famílias são diversas. Por exemplo, uma família etíope com 6 filhos, que ficou muito afetada pela atual situação econômica, como, por exemplo, cortes na atual ajuda que recebia. Mãe solteira, sem condições de cuidar do filho, nós ajudamos, social e economicamente. O centro age em muitos níveis. Parte das crianças que aqui se encontram foram retiradas de seus próprios lares. Daí a importância da localização do centro na vizinhança. Este ano, a Vitsu, através da campanha ligada à difícil situação econômica em Israel e Jerusalém, angariou muitos donativos. Muitos e diversificados cursos foram realizados, como de cozinha para as mães, de presentes para os Hagim. O dinheiro arrecadado formou um fundo que permitiu a participação de crianças em atividades recreativas nas férias, quando suas famílias não poderiam arcar com esta despesa. Nada disso teria sido possível sem o interesse e o apoio de nossas amigas da Vitsu do Brasil e do mundo. Quero agradecer à coletividade do Brasil pelo apoio e ajuda ao centro e a Israel. Muito obrigada. A Federação Brasileira também patrocina a escola secundária da Vitsu Maya Rosenberg, em Rehovot, ao sul de Tel Aviv, onde proporciona possibilidades educativas a mais de 500 jovens de famílias sem recursos, que não teriam como recebê-las em outro esquema escolar. Descobri muitas coisas boas, relacionamento e empatia por parte da diretora e professores, como não encontrei em outros colégios. Isto se reflete em tudo. Se o aluno se sente mal, o professor se interessa. Se perde uma prova, ele o persegue para que a faça em outra data. Há programas onde se estuda o dia inteiro, recebendo refeições e ajuda nas lições. Nos estimulam a prestar provas finais do secundário e nos apoiam. Sinto a atmosfera que necessitava. Estou bem aqui.
A escola conseguiu transformar as vidas de até alguns dos mais problemáticos dentre esses jovens. Num ambiente pitoresco, ela dá aos alunos ferramentas para enfrentar o futuro e também virem a ser cidadãos israelenses exemplares. Ouvir a conversa dos alunos nos dá a ideia exata do que sucede aqui. Na sétima série, eu tinha muitas notas negativas. Estudava em outra escola. Vim para Davitsu por iniciativa minha e da escola. Após aulas particulares e dias de estudo e tudo que a escola fornece, ultrapassei as provas finais do secundário com muito boas notas. Recebi muito da escola em nível de ensino. Na sétima série, nem cadernos possuía. Estou no terceiro ano científico, estudo artes. Aqui cheguei no primeiro ano científico. Não investi na outra escola como fiz aqui. Existe agora o contato pessoal. A forma de estudar facilita a compreensão, o que possibilita a melhoria das notas. As professoras tratam a gente como filho. Não vêm aqui só por seu salário, e sim porque eles importam. Permanecem depois do horário. Dão aulas à noite porque querem e não por serem obrigadas. Amo esta escola e a todos vocês. Obrigada pela ajuda que recebi. A escola Maya Rosenberg Davitsu tornou-se um verdadeiro modelo. Os professores empregam aqui um modelo singular de ensino individual, extrapolando todos os modelos educacionais conhecidos, com o intento de levar os alunos a alcançar notas altas nos exames finais pré-universitários. A escola é inteiramente decorada com trabalhos dos alunos, desde artes plásticas e joalheria até jornalismo e administração. Os estudantes têm à sua disposição instalações de alta qualidade. Os professores dão ajuda sem fim, dão o máximo para que estejamos bem. Fiz as provas de final de semestre, estou satisfeita com as notas. Obrigada a Vitsu Brasil. A direção-geral da escola está a cargo de Judite Wiesenblit, diretora que conhece cada um dos 500 estudantes por seu nome. Temos na escola 500 alunos, 70 etíopes, 100 recém-chegados de diversos lugares. A maioria vem de casais com baixo nível socioeconômico. E só um progenitor. Pais desempregados, com dificuldades físicas, população com difíceis enfrentamentos. Sua condição nos estudos é das piores. A maioria é analfabeta. E nós nos orgulhamos de poder direcioná-los para novas aquisições. 50% dos alunos terminam o secundário. Nós conhecemos e gostamos cada aluno. Eles aqui se acham em casa. Acréscimo de aulas, dias intensivos de estudo, classes direcionadas, refeições. Todo o necessário e muito carinho. Quando aos pais é difícil pagar o material, o colégio completa. Se há problema de alimentação, o colégio complementa. Aulas de ajuda, classes com número reduzido de alunos e todo tipo de necessidade. É possível por sermos parte da Vitsu. Esta é a melhor ajuda que podemos receber. Quando perguntada o que tem a dizer como mulher para as mulheres do Brasil, responde: eu sei que também no Brasil há dificuldades e necessidade de prover ensino. Agradeço de todo o coração a vocês, principalmente pelo fato de, em tempos difíceis, encontrar um lugar em vossos corações para ajudar a Israel e as populações necessitadas. A Vitsu em Israel se sente afortunada por ter o suporte da Vitsu do Brasil em projetos que dão assistência a crianças de todas as idades na sociedade israelense.
Este laço inquebrantável entre as mulheres da Witzel no Brasil e as mulheres da Witzel em Israel tem beneficiado as vidas de muitas pessoas em Israel por mais de 3 décadas até agora. I'm very happy to bring you, my dear Chaverot from Witzel, Brazil. Greetings from World Witzel. Dear friends, you can be very proud of what you're doing, because this is a very great help for our society in Israel. You are one of our best federations from the point of view of your dedication, your devotion to Witzel, to Israel, your great interest in what is happening here, always. And our dear Anna Marlene, who will very soon complete her 7 years of service as a president. I'm sure you're all proud of her because she is a very special person. Ana, você deixa um legado duradouro, o legado de um profundo comprometimento com o bem-estar de Israel e seu povo, e um senso pessoal de completa identificação com o movimento Witzel. O Estado de Israel, as mulheres da Witzel em Israel e no mundo saúdam a Witzel Brasil nesta oportunidade e dizem todá. Muito obrigado.